batendo os dois. Quer saber? Olha lá, peraí aqui. Vou descer nada, você tá no meu. Ah, você tá no meu. Olha a barriguinha. Manda pra ele. Lá, tem muito. Esse deve ser ele. Se você levar aqui, vai pra lá, né? E a saco, você? Pra subir aqui, ó. Saco? Vamos, vamos.